quase pronto pra ceia. Quem disse que foi convidada? Passam seus a palavra dura. Mas sei que gosta de eu. Vem cá. Sente-se. Vou lhe dar um presente. Feche os olhos. Pulseira de brilhante para os pés? Abra os olhos e veja. É para aprender o seu lugar atrevida. A caça e o uso será apenas na cama. E não se atreva a gritar.